Olha aí, gente, eu peguei, trouxe o resto da minha calopsita e coloquei aqui para as galinhas comerem. Estamos hoje na chácara da Tereza. E aqui tá aquela moça bonita lá, ó. Só que ela não deixa eu filmar ela hoje, não. Ei, moça linda. Eu vou filmar ela mamando. Dá uma olhada só que galinha linda aqui, tá vendo? Agora tá chegando o galo aqui. Reconhecendo o terreiro onde ela vai morar a partir de hoje. Você viu? O Garnizezinho tá cantando porque tem um outro cantando do outro lado. Feitinho estufado. Olha que tamanhozinho de gente. Olá, gente. Hoje nós estamos aqui na casa do Ademir e da Tereza. E nós viemos passar uns momentos aqui com eles. E hoje eu fiquei encarregada da cozinha. Já lavei a louça aqui, ó. Vocês estão vendo. E já fiz o almoço também. O arroz tá pronto. Espero que esteja bom, né? Que esteja bem soltinho. E o feijão. O feijão deve ter ficado uma delícia, porque tava com caldo aquela hora. O pessoal elogia muito o meu feijão, mas eu não sei o que tem especial no meu feijão. Mas todo mundo que come gosta e quer comer outra vez. Aqui tá a Lorena. Olha aqui a Lorena. A Lorena é neta da Tereza. E aqui nós temos a alface, deixa eu fazer o prato. Aqui, ó. A alface, já tá temperadinho. Mandioca. E linguiça. Muito tá bom, né, gente? Graças a Deus. Agora é só esperar o pessoal chegar. Quer dizer, o restante do pessoal chegar pra gente comer. Eu já tô com vontade de comer, já tô com fome, gente. Tomei café muito cedo. Vamos almoçar. E eu tô com fome. Vamos almoçar. Tô com fominha. Tá com fome, Lorena? Ah, tá. Você mamou e tá com fome? É, eu tomei leite. Então, eu não tomei leite. Você não tem dó de mim? Então é isso, gente. Olha aqui, gente, o pratinho que eu vou usar. Pratinho antigo de Ágata. Tá até, ó. Eu sei de quem que é aquele lá. É o seu? Não. É outro? É da Tereza. Ah, é da Tereza. Só que eu tô quase catando ele pra mim. Pra mim é aquele que você tem lá em casa. Não. Que a Janaína te deu. Tá liberado? Tá. Tá frito. Não. Como? Eu vou devagar, porque eu sou modesta, né? É. Aí sobra pra mim, né? Pega uma coca pra nós, por favor. Coca? Uhum. Ah, é. Essa mandioca foi cozinhada sem sal, tá? É. Sem sal? Sem sal. Sente um mosquinho mesmo. Jesus, quanto mais a gente come... Um gostinho de nada?
Ô, mano. Cícero, você vai... Pô, vou fazer meu prato lá e já vou comer. Vou tomar a gente coca. Essa aqui, ao invés de comer, só toma coca, ó. Só bebe coca. Devia comer pra engordar um pouquinho. Comer pra você engordar um pouquinho. A cara dela. Essa é a vó gorda, vó coroca. Essa aí não gosta muito de... A vó gorda. De comer, só bebe coca. Ah, tem uma escondidinha lá no fundo, ó. É outra lá no fundo, coroca. Escondidinha é lá. É outra vó coroca. E tá batendo pesado no prato dela lá. Ela não quer nem falar. Experimentar minha comida hoje, tô com fome. Olha lá, ó, pegou um pratinho disfarçado, olha lá. Hoje eu me dei almoço de comer fora. Mas a minha comida é fora. Essa aí. O bom de quem mora na roça, gente, é isso aqui que vocês estão vendo. A galinha de baixo tem os pintainhos dela. Não pode soltar agora. É, nós estávamos conversando. Tem que dar um tempo para esses pintainhos crescer mais um pouquinho. Se eles ficarem muito miudinhos aqui, sabe como é que é? A natureza, ela é pródiga, né? Ela tem o lado que a gente admira, mas também tem outro lado que a gente tem que defender. Que os alimentos saem daqui para alguns pássaros, como o gavião, por exemplo. Então, se bobear e largar, o gavião desce no terreiro e leva embora. Ele não está nem aí. Ele quer comer. Certo? E como hoje o dia está bem quente, não está muito, muito, mas está bem quente, olha como que eles ficam. Ele fica tudo ali, ó. Uma bebe água. A outra cisca, procurando comida. O comandante fica lá de costa, só tomando conta da turminha, o galo. E as galinhas estão se alimentando. Por isso que elas têm carne gostosa, elas não param. O tempo todo se alimentando e simplesmente criando uma carne bem firme, né? Muito gostosa, por sinal. A Tereza falou para mim hoje que ela ganhou mais ou menos uns 15 garnizés, que a mulher que deu para ela falou que eles procriam muito rápido, muito rápido. Por isso que ela achou por bem de dar um pouco para a Tereza, para dividir, até na verdade os gastos, né? Porque eles comem muito, não para. Enquanto eu estou mostrando aqueles ali, tem uma aqui, ó. Puleiradinha aqui, ó. Bem de boa lá. Pessoal, aqui tem um pato ou uma pata, não sei diferenciar. Mas olha aqui, ó. Tá vendo como que ela tá fazendo? Eu não sei se é o pai ou se é a mãe. É que ali dentro tem filhotes. E ela tá fazendo isso porque ela tá, ou ele, né, tá protegendo os filhotinhos lá dentro. É só chegar aqui que ele faz isso. Se sair daqui, ele não faz. Ele deita ali e fica quietinho. Ele vê que não tá sendo ameaçado. Mas olha como é que vem, ó. Ó, como é que vem. Ó, ó. Ó, e vem devagarzinho, ó. Eu vou tomar cuidado porque eu não sei se pode atacar a lente aqui da câmera. É um prejuízo grande. Mas vem, ó. Ó, eu tô tentando fazer amizade, mas tá meio complicado, porque eu não sei se eu posso confiar. O que foi? Você tá protegendo o filhotinho? Tá protegendo? Hã? Tá protegendo? Eu quero levar a mão em você, mas tô preocupado. Vai que você começa com graça aí. Hã? Posso levar a mão em você? Pode? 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 Ai, só que interessante. O que foi? Não vou atacar teus filhotes. Não vou atacar teus filhotes. Não vou, pode deixar que eu não vou. Vamos lá ver os filhotinhos? Vamos lá ver? Vou ver se eu consigo ir até lá, gente. Eu vou ver se eu consigo ir lá. Mas eu tenho que ser esperto, porque de repente não há aí uma interação entre eu e ele, né? Eu acho que é ele, porque
Eu vou dar uma olhadinha, ver se lá dentro tem um desses. Se tiver, é a mãe. Tô passando com cuidado. Olha o barulhinho que faz. Acho que tá interessante. Vai passando com cuidado para não... Vai, lá vem. Quer ver? Vamos ver se vai vir. Eu vou de ré aqui. Vamos ver se vai vir. Olha lá, tá vindo. Olha lá. Ah, agora que eu tô entendendo. É ele mesmo, porque eu tô escutando o barulhinho aqui dentro. É, o papai cuidando dos filhotes. Tá cuidando dos filhotes? Não vou atacar a tua fêmea e os teus filhotes. Não vou, pode deixar que eu não vou. Quer ver? Eu vou desligar aqui porque tá num lugar meio complicado. Eu vou ligar de volta. Só um minutinho, gente. Ó, pessoal, é ele mesmo que tá lá fora. Tá aqui bem pertinho de mim agora, ó. Vou mostrar aqui, bem pertinho de mim, ó. Mas por que que tá fazendo isso? Cuidando dos filhotinhos. Eu vou colocar a câmera com a mão esquerda pra vocês verem. Com a mão esquerda, porque com a mão direita... Eu vou tentar com a mão direita mesmo. Tá vendo lá a fêmea? Ah, do lado de lá dela, tem os filhotinhos. Olha lá os patinhos, que bonitinho, ó. Por isso que ele tá cuidando aqui fora. Não deixar entrar ninguém aqui pra atacar os filhotes. Olha lá a fêmeazinha, que bonitinha, com as criazinhas lá. Muito bonitinho, né? Natureza é fora de série, não? Olha lá. Deu duas bicadas na minha perna. Só que ele bica devagar, como é que eu posso falar? Não bica pra machucar, não. Mas bicou. Que foi? Vou levar o pé devagarzinho lá pra ver que lá. Que foi? Não ataca não, não ataca não. Ela tá bicando, mas não é um negócio assim de machucar não. Olha lá, ó. Tá cuidando, ó. Que foi? Não vou machucar a tua querida e teus filhotinhos, não. Não vou não, pode deixar. Eu não quero criar um atrito entre nós dois. É, por que eu vou criar um atrito entre nós dois? Você tá certo, tem que zerar do que é seu. Vamos pra lá, vamos pra lá que eu vou sair. Vamos pra lá que eu vou sair, vamos pra lá. Vamos pra lá. Eu queria fazer um carinho em você, mas você não tá deixando. Vem cá, deixa eu fazer um carinho. Você não vai bicar eu não, vai? Não quer saber não. Deixa eu fazer um carinho em você, deixa. Deixa. Passa a mão na tua cabeça, vem cá. Vem cá, rapaz, mas que coisa, hein? Eu não tiro sua razão por estar protegendo a tua fêmea, não. Você tem toda a razão. Você é o dono da casa, tem que botar ordem. Mas vem cá um pouquinho. Vem. Vem cá. Não quer saber, né? Vem cá, vem. É, ele é manso, ele não ataca ninguém, não. Só que tá protegendo lá. Ele me deu duas bicadas na perna aqui, só que eu tô com calça jeans, aí infelizmente não fez nada. Tá cuidando do que é dele. É, a natureza nos ensina muita coisa, não? Andando aqui, gente, eu vi uma coisa interessante. Essa vovozinha aqui, ó. Essa vovozinha aqui. E eu vim aqui, sou um tanto curioso. Eu vou dar uma olhadinha naquela vovozinha. O que que aquela vovozinha tem de interessante ali? O que eu descobri, ó? Que a vovozinha aqui, ó. Tá vendo? Ou é um porta-joia? Eu acho que é um porta-joia. Olha lá. Porta-joia. Cabecinha dela aqui. É bem bolado, eu achei bem bolado. Aí coloca lá. Acerta as alças lá da roupa dela lá, belezinha. Tá aí a vovozinha aí, ó.
interessante. A carinha de vovó mesmo, né? Olha lá a carinha dela. Os óculos, que chique. Que coisa, né? O ser humano é muito criativo, né? Deixa eu ver esse machão que tá cantando ali. Pelo jeito tá cantando, é garnizé, com certeza. Tô tendo só as fêmeas. Ah, ele tá lá dentro. Ele tá lá dentro. Olá! Tudo bem? Hein? Como é que estão suas ferraduras aí daquele dia? Tá beleza ainda? É, tá bacana ainda. As ferraduras. E aí? Como é que você tá? Como é que você tá? Tudo bem? Tá? Hein? Tudo bem aí? Esse sol forte que tá fazendo era bom ir lá pra sombra. Vai lá pra sombra, vai. Vai lá pra sombra, tá muito quente aqui. Tá empurrando o portão? Você tá querendo o quê? Comida? A galinha ali, ó, enroscou no, na pata dela. Alguma coisa vai ter que tirar. Parece uma sacolinha de colocar fruta. Olha lá, tá levando lá na pata, olha lá. Olha lá. Ah, tem que tirar, senão corta, né? Pode cortar até o dedinho dela fora. Vamos ver se eu consigo fazer isso. Vai querer correr? Vamos ver se eu consigo cercar. Cercar pra tirar. É, agora tá enrolado, vou ter que pegar mesmo. É, vou ter que tirar. Ela entrou ali dentro. Só que pra isso eu vou ter que desligar a câmera, senão eu não consigo tirar. Olha aí, pessoal. Consegui pegá-la, né? Tá aqui, meio desconfiadinha. Olha só que coisa. Aí enrola tudo na patinha dela, acaba acontecendo o quê? Pode perder dedo, né? Tá vendo? Eu vou tentar ver se eu consigo, numa boa, tirar aqui dela. Vou tentar tirar aqui pra vocês verem. O pato tá aqui do meu lado. Já entrou na pata dela, gente. Por incrível que pareça, já entrou na pata dela. Olha que coisa. Entrou dentro da pata, ó. Já tá machucando já, ó. Eu vou tirar com calma. Pra mim deixar essa bichinha livre disso aqui. Ah, sim, ó. Só enrolou nos dedinhos dela. Aí, ó. E o pato tá aqui do meu lado. Daqui a pouco vai me dar uns bicão aqui, achando que eu tô... Gente do céu, que enrosco, olha. Meu Deus, já feriu a patinha dela, tem sangue aqui já, ó. Calma, seu pato, fica sossegado aí que eu não tô te atacando, não. Que coisa, gente do céu, que coisa. Vou tirar já, viu? Tá bom? Pronto, tirei, ó. Aí, ó.
Tirei, pronto. Acabou. Agora é só soltar, né? Fazer assim, ó. Aí, pra vocês verem que eu vou soltar. Dá um oi lá pra câmera lá. Fala oi. Fala assim, fala. Fala assim, linda. Fala assim, ó. Fala assim. Oi, tudo bem com vocês? Se inscreva no canal do Cício e Madalena. Dá um like. Compartilha aí, pessoal. Fala assim. Cício é meu herói. Cício é meu herói. Olha a minha cara aqui, ó. Que bonitinha. Bom, agora eu vou soltar, né? O animal é algo fora de série mesmo, né? E o pato tá aqui do meu lado. Vou mostrar pra vocês o pato. Tá aqui do meu lado, acredita? Não vou fazer mal, não. Vou soltar ela aqui pra vocês verem. Pronto, tá solta. Pode ir embora, minha nega. Pode ir embora. Não quer ir embora, não? Ai, só. Tô falando. Que foi? Que foi? Não quer ir embora mais, não? Tava correndo de mim aquela hora? Gosta de carinho, né? Você gosta de carinho, né? Pronto, já conquistei, ela. Pronto, olha lá. Só que eu vou pegar aquela peça ali, que eu não vou deixar aí, né? Tirar e largar aqui é a mesma coisa que nada. E vou dar um fim nisso aqui. O que foi, senhor? O que tá acontecendo aí? O que tá acontecendo aí? Hã? O que foi? O que tá acontecendo aí? Fala pra mim. Olha o tamanho desse galo. E já ia filmar o outro pra dizer o tamanho daquele lá. Tá ali, ó. Vai embora, vai. Pode ir. Você não quer ir embora, não? Quer não? Deixa eu ver se deixa. Olha lá. Que coisa. Agora gostou. Vem cá. Agora vai, vai pra passear, vai. Opa. Tá cuidando também. Você tá que nem o pato, né? Só tá cuidando também nas suas fêmeas. Tá certo. Não tá errado, não. É. E aqui nesse quintal, onde eles têm a chácara, é uma bênção. Tem várias delas aqui. Tem essa qualidade que eu não sei. Eu chamo de pescoço pelado. Tem aquela naniquinha que veio hoje, que é das garnizés. Tem o rei do terreiro, né, o seu rei do terreiro? Tirou o rei do terreiro? Tirou o rei do terreiro? Hein, bonitão? Tá cuidando aqui, ó. Será que tá cuidando dessa moça aqui, ó? Ele tá cuidando de você? Daqui a pouco você vai botar um ovo aí. Vai botar um ovo aí? Se eu deixar, você bota. Mas se eu ficar incomodando, não, né? Olha aquela branquinha aqui, bonitinha, gente. Isso no terreiro da gente é ouro. E coloca ouro nisso. O que foi? O que foi? Gente, essa casinha aqui, como assim dizer, esse barraquinho, eles vieram para cá quando compraram a chácara e por terem uma recicladora, eu estava aqui olhando agora e vendo quanta coisa boa que vem em recicladora, né? Tudo isso aqui que vocês estão vendo vem na recicladora deles. Então, eu estava vendo isso daqui, ó. Essa peça debulhadeira de milho, debulhadeira ou debulhadora de milho, é muito antiga. Eu vi ela em Minas Gerais e depois eu vi lá com o seu Maurício, né? Que o milho ele entra, a pessoa debulha ele, o sabugo sai do outro lado. Aí vocês veem, e vem muita coisa boa. Isso aqui eu acho que usa muito pouco, né? Em campo de futebol.
Aqui nós temos um torrador de café. Querendo ou não, Ademir tem aqui, junto com a Tereza, um mini museu, né? Tem aqui. Nós temos aqui embaixo deve ser, pelo que eu tô vendo, um moinho de cana, né? Um moinho de cana. Uma cadeira de madeira, espreguiçadeira. Um holofote antigo, mas com braço articulado, tá vendo? Braço articulado. Olha lá. Que dá para utilizar aí como um material de decoração, né? Bom, um chuveiro, que já é coisa mais moderna. Mas eu tava vendo aqui, ó. Tudo isso que vocês estão vendo aqui, tudo isso vem lá na reciclagem. E ele vai separando essa bomba, passa veneno. E aqui tem um moinho mimoso, nem sei que número que esse aqui é, mas é um moinho mimoso. O que mais que eu estou vendo aqui? Um ventilador, né? E deixa eu ver aqui, parece que tem. Ah, sim, olha só. Bastante fechadura. É, arandela de colocar em jardim. Outro passador de veneno. E ele foi trazendo para cá as coisas que dá mais dinheiro, né? Mangueira. Mais um outro aspersorzinho de água. Vários materiais de boia, né? E essa cama elástica, que eu não sei como que a pessoa... Aí, tem jeito de ser aquelas camas elásticas de alugar para criança em festa de aniversário. Aqui tem várias caixinhas, né? Para colocar tomada. Ali em cima mais três grandes holofotes, uma geladeira Brastemp antiga e várias portas, né? Que tem várias portas. E uma coisa que eu tenho que elogiar esse rapaz, aqui nós temos um rastelo de pedra para trabalhar. Eu usava isso aí para trabalhar na FEPASA, quando trabalhei na FEPASA. Ali nós temos uma pá. E eu devo muito a Deus, primeiramente, que é Deus que é tudo na nossa vida, pelo menos na minha, eu tenho certeza que é. Quando eu estava fazendo a minha casa, eles me ajudaram muito, sabe? Me ajudaram muito, porque eu ia lá para comprar o material... Que eles vendem, né? A gente tem que comprar, tem que pagar. Eles não pagam? Eles pagam na hora que compra. Então, ele tem mais outro garfo. Mais dois. Um garfo e um rastelo. E aí eu chegava lá, parava o meu carro. Eu tinha um Gol quadrado na época. Falava, Ademir, eu vim ver. Olha, vários pratos, ó. Que vai tudo na reciclagem. E eu falava assim, Ademir, eu vim aqui pra você me vender tal coisa, né? Aí eu saía procurando e eu achava... Ele cobrava aquele preço assim, bem de irmão mesmo, sabe? Isso aqui é um cortador de arame farpado, de seca, né? De arame mesmo que fala. Aí eu, ali na casa dele, na recicladora dele, eu consegui... Esse aqui é de colocar em jardim também. Envolvido por energia solar. Aí eu falava assim, Ademir, eu vim aqui, Machado, vim aqui pra você me arrumar tal coisa assim. Aí ele ia lá, junto comigo, ou então eu ia sozinho, eu falava assim, pode, entra aí dentro que você vai encontrar. E um dia eu falei, Pedro, você tem muita coisa boa aqui, né? Muita coisa que vem muito resto de tinta. Esse dia eu tava lá, chegou quase uma lata de verniz. Um espelho de banheiro aqui, ó. E ele e a Tereza me ajudou muito na minha construção da minha casa, né? Oi, linda, quem tá aqui, ó. Eu devo muito a Deus e devo muito a eles. Porque eles foram e são até hoje uns amigos queridíssimos que Deus tem me dado. Então isso aqui que vocês estão vendo é só uma parte da parte da parte da parte que ele tem guardado. Né, moça bonita? Gente, aqui era uma cozinha. Era uma cozinha? Você pousou aqui no passado? Você pousou aqui também? Naquele quartinho dali, você pousou do outro lado? Pousou porque aquela casa não era feita, vocês vinham pra cá, né? Uhum. Então, pessoal, isso aí é um pouquinho daquilo que meu amigo e a Tereza têm. Aí eles vinham pra cá, ficavam aqui, ó.
almoçavam aqui. Uhum. Aí você encontra aqui, ó, picareta, né? Vocês encontram bomba de passar veneno. A gente só ficava aqui quando aquela casa não estava pronta. Só ficava aqui, né? Uhum. Aí esse dia um senhor deu para ele essa parte de um guarda-roupa que é feito sob encomenda. Mais outro garfo, olha aqui só. Tinha garfo uma aqui cama, ó. Aqui tinha uma cama? Aqui tinha uma cama. A cama minha. Aí você dormia aqui? Não. Aí o rastro do teiu. Aqui, isso aqui é rastro do teiu. Sabe o que é teiu? Lagarto. Olha o rastro dele aí. Uhum. Tá vendo no chão o rastro dele? Tem um banheiro improvisado, não precisa falar. Tem um banheiro novo sendo feito ali. A cuidado, cela, ó. A vem cela. Aqui onde eu vou mostrar onde fica. Vamos lá. Olha quanto pneu que vem, pessoal. Na reciclagem, ó. Guarda gente. Tudo. Ali nós temos vários DVDs. Né? Vários eu DVDs. Adoro DVD, eu adoro. Tem ali uma luminária. O pé de uma luminária. Gente, olha e por aí vai, pena. Pessoal. E aí ele vai. Olha o tamanho dessa pena. É, a pena grande, né? E aí gente, vai. A eu outro vou puxador. Mostrar onde. Vamos lá. Eu vou mostrar onde é a casa do lagarto, onde ele mora. Onde o lagarto mora? Tem aqui até um. Uma placa. Uma peça de. Isso aqui acho que é galga de serrote. Existe um nome certo pra isso daí? Bem. Vamos lá. Gente. Serrote aqui, ó. Gente, eu serrote, tinha uma boneca enorme que ela virou assombrada. A boneca enorme que virou assombrada? Eu vou lá ver essa boneca enorme que virou assombrada. Vamos lá? Eu vou lá com essa moça bonita, que ela falou que o lagarto mora ali. E ó, aqui dentro. Eu tenho medo de ir ali e olhar. Gente, é o seguinte. Na verdade, eu tava aqui, ó. Lá naquele cantinho, ele tava lá dentro, ó. Não dá pra vocês verem porque é escuro. Lá dentro ele tava lá. Daí ele tentou fugir. Quando ele me viu, ele passou. E ele é grande. Ele entrou lá no meio daqueles ferros lá. Então, o que ela tá falando, eu falo porque eu vi. Ele fica aqui debaixo. Ai, gente, dá mó medo. Não dá não, Lorena. Ele corre quando ele vê a gente. Um dia eu vou comer ele e ele vai ver. E ele fica aqui, ó. Como o Ademir trouxe bastante ferro pra cá, porque tem que trazer mesmo, ele tá aqui, ó. Fica aqui dentro. Hoje eu vi ele duas vezes. Na verdade, ele entra aqui dentro, esses ferros aqui, ó. Entra aí por dentro e vai lá pra dentro. Lá e se esconde no meio desses ferros. É, e aí quando ele sai pra fora é porque ele vai caçar comida. Vai pegar o ovo das galinhas, Lorena. Hã? Ele vai pegar o ovo das galinhas. De noite ele fica solto, né? Porque nós tá dormindo, né? Aí ele fica à vontade. Mas ele não sai de noite, não. O lagarto só sai de dia. Sabia? Sabia? Ele também pode. Você sabia que o lagarto é meio surdo? Que ele consegue saber se você está se aproximando pela barriga? Não sabia? Sabia? É, ele fica deitado, assim, esparramadão no chão. Ah, e como ele não ouve direito. Como ele não ouve direito, ele sente que quando você vem andando, aí ele corre, ele foge. Por isso que você vai caçar lagarto, você tem que pisar bem de mansinho. Senão ele escuta, né? Senão ele sente e vai embora. Tá bom? O patinho? Já mostrei o patinho. Vem aqui ver o patinho. Achei aqui, interessante ó. Que o macho, ele veio aqui me deu umas bicadas legal na ó, perna. Aqui onde tá os patinhos. Aqui dentro. As pequenininhas ali. Cá, é, hoje a nossa amiga Tereza foi abençoada. Essa turminha aqui veio tudo de presente pra ela. Ó. A mulher, nossa mulher Tereza. Deu várias. Tem mais pintainha aqui dentro. Gente, tá preso. Por quê? Porque tem um galo que fica subindo em cima das galinhas e fica tirando peninhas. Por que será? Não sei. Não sabe? Pois é. Eu não vou te falar por quê também. Aí, Madalena, olha que belezinha. Peguei esse galinhozinho lá, ó. Pra brincar com ele um pouquinho. Nem que gracinha, compara, né? Nem se compara com aquele grande, né? Miudinho, ó. E ele esse, não gostou no começo. Esse daí não é dos que chegou hoje, né? Não sei, bem, se ele é dos que vieram hoje. Não, porque o Luizinho falou que ele quase morreu. Ah, então eu já estava aqui. Eu quero ver se lá na roça, Madalena. O que, que é, Tereza? Lugar, né, nega? Eu tô escutando barulho lá. Pera aí, Tereza. Quero ver se na roça a gente aprende a educar eles pra eles não ficarem arisco. Não, né? Só pra ele.
O que, que é isso aí, Tereza, que tá preparando? Isso daqui é a comida dos cavalos, né? Das meninas. Parece que você vai fazer um bolo. É. Um bolo de milho? Ah, é um bolo de milho mesmo. É. Deixa eu ir lá ver o que, que o Cícero tá aprontando. Vai ver mesmo, rapaz. Vai, Iago. Vai, vai em cima. Que isso, pai? Vai em cima, olha lá. Para com isso. Olha, olha. Olha, olha. Olha, olha. Para com isso. Vou pegar o que 10-0. Para com isso, vamos pra lá. Cícero, oi. Eles estão comendo isopor. Eles comem, né? Mas não faz mal, sim? Não é bom tirar? Não, ótimo. Faz, né? Não é bom tirar? Não, não, eles comem. Eles comem, pode deixar, eles comem. Não, mas tá comendo isopor, tá faltando alguma vitamina. Não é, Cícero? Oi? Tá comendo isopor, tá faltando alguma vitamina. Meu celular não carrega. Peraí. Não, pode deixar, eles comem mesmo. Não pode comer. Não, mãe, pode. Não pode, já morreu. Mas depois ele come também ela. É? Eu como, galera. Tá faltando alguma vitamina, Cícero. Tá, faltando, porque não pode comer isopor. Não, elas comem. Põe no alto aí. Dá aqui, isopor, lá. Pode, vai matar a bichinha. Olha lá, a... Fala! Deixa minha filha! Você levou lá a comida pra ela? Olha! Ele vai levar a ração. Ó, lá vem pro coração. Pode deixar aqui! Vem aqui, toma. Você quer, toma? Come, come, come. Toma. Deixa eu dar pra ele. Quer comer, não. Toma. Não, ele tá nervoso, não vai não, que vem. Você não sei. Bate a pata, tá querendo ração. Já pega a pata! Ela bate a pata. Pega, gata! Vamos comer! Vamos, papai! Olha lá, olha lá! Tchau, depois comer, come lá! Vai. Ah, você pegou o isopor e jogou de volta aí? Tereza, os galinhas estão comendo isopor, não faz mal? Acho que não. Não? Será, Tereza? Elas sempre comeram. Mas tá faltando alguma coisa, meu. Alguma vitamina. Não, mas ela sempre come. Olha lá que bonita, né? Ela pedindo. Vai lá. Vai lá, você. Com seu braço? Beleza, então. Também. Ela morde, Tereza? Ela. Tá comendo, ela morde. Tá comendo, ela é meia grosseira. Ó. Ah, é? Eu vi que você desviou dela. É, ela dá um. Olha lá, ela põe a orelha assim, ó. Olha lá, olhando. É, tá esperta, né? Olha lá a orelha dela puxando pra trás. Mas também eu não sei o que a vozinha dela tá fazendo aí. É lá no cantinho. Ah, é? Tem um lugar certo também? Ela vai correndo. Eu acho que ela que fez pra comer perto da... Ai! Eu falei, sei lá, que desceu. A alegria dele ali, ó. Ó, gente, minha mãe ensinou pra mim, minha avó também. Quando a galinha ficasse daquele jeito ali, ó, semi-aberta, é porque tá muito quente, sabe? Mas lá vem o rapaz outra vez. Mas caramba, moço, para com isso, você é muito provocador. Você vai, melhor você parar com essa brincadeira boba sua, hein? Você é muito provocador, sabia?
Não sei para que fazer isso. Não sei para que fazer isso. Vai tomar seu banho lá, vai. Olha o garnizezinho ali, que bonitinho. A gente fica horas e horas aqui, só tendo o prazer de ver essas coisas. Mas é provocador. Pensa num patinho provocador. Que coisa, ela fica ciscando na areia grossa. E alguma coisa ela tá achando lá, porque tá, faz tempo que ela tá ali, ó. É. Igual que aquele senhor que disse que a mulher tava lavando uma galinha lá que ele tinha matado e na moela tava cheio de um negocinho brilhando. E foi ver, era ouro? No estado de São Paulo aconteceu isso, tá sabendo? Não. Você não chegou a ver a reportagem? Tá no YouTube, inclusive, viu? E ficou chateado porque ela não sabia e vendo aquelas coisas brilhando, brilhando, foi ver. Era coisinha mínima, mas era ouro. Você vê, porque, por isso que a carne da galinha caipira é dura. A educação física está fazendo lá. Oi? Eu tô apagando uns aqui. Tem muita coisa aqui, né? É. Que coisa interessante que é essa. Aí, galo folgado, viu? Chegou lá, atrapalhou a pobre da coitadinha que tava ciscando pra comer. Canta aí, vai. A garganta tá tão seca, nossa, meu Deus. As pombinhas vêm comer as quireras que a galinha deixa para trás. Olha que belezinha. Moinhozinho lá, agora os tico-tico saiu de lá, né, bem? Tava no moinho, tinha dois tico-tico em cima e dois embaixo. Aquele galo lá, gente, que eu tô filmando, ele é esperto, ele fica sempre longe do outro ali, ó. Significa que esse aqui, ó, é o dono do terreiro, ó. Ele tem um medo desse galo tão grande que ele fica de longe, ele não encosta nas galinhas. Ela ainda canta pra dizer que quem manda sou eu. Opa! Ele ia cantar e não cantou. Bateu a asa, mas não cantou. Como é gostoso ficar quietinho aqui, só escutando, né? Deixa eu ligar o nome dele.
Pode deixar tocar, esse é seu. É do seu canal, não tem problema nenhum. Olha lá como é que ele respeita, gente. Ele fica de longe, ó. Ele quer chegar, mas ele não chega. Olha o medo, ó. Só que vai chegar um dia que ele que tá começando agora, vai dominar o terreiro. Que a idade vai chegar pra isso daqui, ó. Aí ele vai dominar aqui, ó. Hoje esse aqui manda, mas amanhã quem vai mandar é o outro, que é mais novo. A tranquilidade da Madalena ali, gente, ó. Trabalhou bastante hoje, preparou o almoço. Já dormiu um pouquinho. Agora tá limpando as conversas do WhatsApp ali. Ô, pessoal, deixa eu falar uma coisa pra vocês. Eu lembrei agora, eu não vou nem pra frente da câmera, não. Nós, eu e Madalena, estamos um pouco presos aqui na cidade grande, porque há pessoas que têm muito medo do coronavírus, né? E eu fui com a Madalena para Minas fazer umas gravações e tivemos que vir embora mais cedo por conta disso mesmo. Pessoas que estavam muito ressabiadas e acabava que nós chegávamos lá e a pessoa era sincera, né? Falava a verdade. E aí a gente achou por bem vir embora. Se porventura algum inscrito do canal tiver um sítio, tiver uma fazenda, tiver uma chácara e não tiver medo do nosso contato, porque nós, graças a Deus, não estamos doentes. Eu fiz o teste para saber, deu negativo e a empresa que eu fiz é idônea, quer dizer que é correta. A nota que deram para mim foi zero, né? Ou 10, sei lá como é que eu posso pensar. Mas se vocês tiverem aí alguma coisa e quiser colaborar com a gente, né, bem? A gente vai. A gente vai. A gente vai, faz uma gravação aí e faz amizade por vocês, passa uns dias aí com vocês, porque eu agora me aposentei, né? Então meu tempo agora tá uma bênção de Deus. O sonho da minha vida era isso, eu consegui. E a Madalena e eu não temos preguiça de viajar. O problema está sendo esse tal do corona, porque eu e ela fomos num sítio, nós fomos cumprimentar o homem, meu Deus do céu, você vê o pavor como ele teve quando a gente se aproximou. E aí a gente viu que estava no lugar errado, na hora errada, nós fomos embora. Foi muito educado, tal, não nos magoou em nada, mas é complicado. Aí se alguém tiver esse desejo da gente colocar no canal um dia aí na chácara de vocês, a gente ter um prazer de ir aí, passa com vocês um dia, né? Bom, isso é. Se alguém que está vendo esse vídeo achar que vale a pena a gente ir, tá bom? Vou ficar muito grato, porque tá difícil para nós sair daqui para ir para a roça, igual agora, eu tô na chácara da Tereza, né? Então aqui a gente tá à vontade, a gente fica aqui porque somos quase que da família. É, da família, para falar a verdade, conheço a Tereza, eu e Madalena há 20 anos já. É como irmãos para nós, né? Mas aí, se vocês desejarem, tá bom?